na hora. Só a charada, cabeça de martelo. Berg é o paladino de Vilmark e o Blackout é o devastador. Eu sou apenas um romântico incorrigível. Soled, me desculpa, cara. Eu queria poder te ajudar mais com isso aí. Mas com certeza, se você jogar esse código de erro no Google, cara, você vai... Alguém já deve ter falado, comentado e deve ter algum tutorial de como resolver também, cara. Infelizmente, eu não tenho como te ajudar mais do que isso não, meu querido. Eu não streamo pelo console, né? Então não tenho nem ideia de como faz. Seguinte, cada um escolhe um updraft aqui e fica na frente dele. Certo. Beleza? Arma na mão, todo mundo. A gente vai consumir os consumíveis que dá, que são aqueles de tempo, e a gente vai saltar, okay. Beleza? Então, beleza. Bora aí. Beleza. Consome os seus três consumíveis, bora. E pula, bora! Ali. Eita, pega. E tá aí o bichão, senhores. 1.500 na cabeça. Na cabeça, né? De preferência, né? Mas quanto mais a gente quebrar ele, melhor, cara. Tomou dano, recua. Pode tomar vida. Tá aí, ó. A neve, né? Ah, Maria, que pancada. E a gente se... Nossa, a gente tá muito lento, cara. Meu Deus. Eu tomei um dano legal aqui também. Eu vou tentar quebrar os negócios de gelo aqui. Por favor. Berg já caiu, já voltou. Aceita. Aí, pronto. É a arma do Agarus, Berg? Aham. Então, beleza. Eu acho que tem três armas do Agarus aqui. Também tô com ela, tá? Lembrando, se a gente continuar batendo bastante nele, a gente vai... Ó, ele tá tonto já. Foca a cabeça pra ele cair. Maravilha. Bora girar, senhores. Utilize o poder das lanternas, não esquece. Pega. Tiramos um quarto da vida dele. É agora. Tá nervoso, bichão. Boa, Blackout! Boa, Blackout derrubou ele ali. Um de vocês aí se ocupa do negócio, por favor, Sasha ou Vera? Pode deixar, eu tento procurar. Se achar, avisa aí, Sasha. Renova os potes. Ai, caraca, tomou um dano agora. Metade da vida dele. Opa. Beleza, quebramos os dois, a cabeça do cara. A gente tá ganhando 5 segundos de bônus ali. Se a gente terminar em 50 sec, a gente ganha 3 estrelas, hein? Beleza. Vou destruir aqui o pilar. Beleza. Na cabeça, Blackout, manda ver. Aê, meu querido. Ah, cara, eu tô sem vida. Acabou nas poções. Pode pegar a pote no meio lá, no meio tem coisa também. Pode bater na cabeça que ele tá tonto. Projeto porrada, vamos lá. Recupera a vida aí com as bolinhas aí, Berg e Sasha. Um quarto. 5 secs, se a gente matar... Ai, caraca. Dá pra partir, não dá pra partir nenhuma parte aqui? É, se quebrar uma parte, a gente ganha 5 segundos. Mas já foi, 2 estrelas só. Renova os potes aí, galera. Tá morto, pô, tá morto. Pô. Aê, cara. Dá-lhe. Nossa, cara, que isso, muito profissional esse aqui. Meu Deus, é isso aí, 2 estrelas. A gente conseguiu pegar 200 marcas de aço, cara, legal, legal. O rank da equipe foi rank A, qual foi a nota de vocês? A minha foi E. E? O Berg tirou C, Blackout tirou quanto, Blackout? Blackout tirou A, legal, mandou ali no chat. Tirou A, eu tirei S, cara, legal.
conta. Opa, foi ótimo, cara. Vocês querem tentar de novo? A gente tentar pegar 3 estrelas? Por 12 segundos, cara. 12 segundos a gente não pegou 3 estrelas. Quase. Ah, uma primeira tentativa foi bom. Foi ótimo. Vamos lá. Sem errar. Exato. Vamos lá, a gente tem que terminar em menos de 3 minutos, hein? Foca, concentra, bora, tô pronto. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Ô, Sasha, a primeira nevasca, deixa que eu destruo. Depois a segunda tu destrói, a terceira eu destruo. Sempre assim, tá bom? Entendi. A primeira eu, aí a segunda você. Não, não. A primeira é eu. A primeira é eu. Então, a primeira é eu. Isso. Mas é uma filha da mãe, meu. Vamos lá, chega aqui na frente, consome. Arma na mão. Para não perder tempo com a arma, botando a arma na mão. Beleza? Consome os consumidores, vambora. Ó. Dois, três. Bora, senhores. Filha da mãe. Ó, já abriu um pilão no chão, boa. Dale. Vamos lá. Vai lá. Eu vou lá. Um triscado rabo ele me derrubou, velho. Ah, acontece, mano. Esse bicho é nojento demais. Ah, vou recuar ele... pra tomar pote, tomando pote aqui. Beleza. Manda ver. Renova as potes de vocês também. Já acabou os benefícios, né? Uhum. Vou tomar as minhas também. Ah, droga. Dá pra derrubar ele aqui, hein? Dá. Pera aí que ele me parou no meio da parada. Aê, quebramos a cabeça. Um dos chifres, tem um chifre do lado esquerdo agora. Maravilha. Foca numa das pernas. Vou lá. Pera aí. Tive que desviar dos negócios dele. Bate na cabeça pra ele cair. Cabeça, isso. Valeu. Boa. Quebrou. Renova a pote. Beleza, aguentei que eu tô no meio do especial. Beleza. Falta um quarto, falta um minuto. Vambora, a gente tem tempo. Vamos. Sim, senhor. Acho que vai dar esse aqui. Eu vou lá. Suave. Pode focar na cabeça mesmo pra matar mais rápido. Nossa, ele escapou do meu especial, cara. Cortei a perna aqui. Caramba. Tá safe. Aguenta. Tô renovando o pote. 30 sec. Agora não tem como voltar. Gastei tudo seringa. 20. Vamos. Dale! Boa, galera! Vai. Tô até girando pra comemorar aqui, ó. Vambora! Muito bom! Palmas pra vocês, senhores! Conseguimos, mano! Até melhorei meu rank agora, tirei S+ agora. E aí, conseguiram melhorar a nota? Melhorei. Boa, Berg. E o Blackout, tirou quanto aí? O Blackout também tirou A, beleza. Ó, 2 As. É nada, mano, é nada. O importante é pegar as marcas de aço, cara. Isso que é importante.